Alô, boa noite. Eu sou Thomas Sabora, sou professor aqui do Instituto Federal Fluminense. Sou professor da licenciatura em música, que é um curso de formação, curso superior de formação de professores de música, né? E aqui, o que vocês vão assistir hoje é o trabalho final de uma disciplina do final do curso, que se chama Prática de Montagem, e da qual eu sou professor. Então é como se fosse um trabalho final de curso, tá? Onde os alunos têm que criar, conceber, né? Produzir e apresentar um espetáculo no final do semestre. Tá? Então, é exatamente isso que vocês vão assistir aqui. O espetáculo que estamos aqui o semestre todo, entre criação, concepção, arranjo, ensaios. Tá? E aqui, então, é o momento final que vai a público para mostrar o trabalho. Então, com vocês, a turma de prática de montagem da licenciatura em música com o espetáculo O Som das Cores. Bom espetáculo para todo mundo. Pessoal, boa noite, mais uma vez, bem-vindos, né? Hoje vamos apresentar para vocês o resultado final do nosso projeto da disciplina de prática de montagem, orientado pelo professor Dr. Thomas Sabora, que vos falou. É uma honra recebê-los aqui para apreciarem os trabalhos que desenvolvemos ao longo do semestre. O tema escolhido para as composições foram cores e um ritmo, com o intuito de externar as emoções evocadas pela cor escolhida de cada um de nós, e assim nasceram as nossas composições. Sobre a relação entre música e cor, é dito que ambas transmitem emoções, sensações e atmosferas semelhantes no cérebro. As cores podem evocar sentimentos de alegria, calma, tristeza ou energia, assim como as músicas podem provocar emoções intensas ou de relaxamento. Assim, podemos dizer que as cores e as músicas conversam, pois ambas são formas de expressão artísticas que comunicam estados de espírito e experiências humanas. Dito isso, iniciaremos o nosso espetáculo com a cor preto, que é a cor escolhida da nossa colega Vitória. Vitória, você poderia nos contar um pouco como nasceu a ideia e como evoluiu para o resultado final da sua composição? Eu pensei na noite e um lugar de refúgio, que depois de um dia cheio, eu estou indo para casa. Ok, então com vocês, pessoal, preto.
Em seguida, nós vamos apreciar a cor marrom com a composição da nossa colega Tayane. Nas palavras de Tayane, apesar de ser considerada uma cor apática, monótona, morta, a letra da canção dela é muito viva, trazendo uma mensagem de esperança e reflexão. Uma curiosidade da canção é que a primeira coisa que veio no processo de criação foi o riff do teclado. Com vocês, pessoal, marrom. Em seguida, teremos a nossa colega Sandra com a cor amarelo. Segundo as palavras de Sandra, quando recebi a cor amarelo, pensei na luz que ilumina meu caminho e me lembra do amor daquele que é a minha inspiração, consolador, amigo e abrigo. Com vocês, amarelo.
Em seguida, pessoal, temos a nossa colega Monique com a cor vermelho. Nas palavras de Monique, quando recebi a cor vermelho, pensei em algo animado, vivo, imaginei pessoas cantando em um grande coral, como no filme Mudanças de Hábito. Com vocês, vermelho. Em seguida, teremos a nossa colega Rosemary com a cor azul. Nas palavras de Rosemary. Escolhi o azul porque me faz lembrar do azul do mar e dos seus mistérios, assim como o céu que me faz lembrar do Espírito Santo, que é o meu consolador nos momentos de dor. Com vocês, azul. Espírito Santo de Deus, vem me consolar. Minha dor é tão grande, só o Senhor pode me ajudar. Sei que Sua presença em mim pode me confortar. Sei que Tu és o único que pode me acalentar. Espírito Santo, vem me socorrer, pois sei que estás aqui e podes me ouvir. E vem com Teu amor me transformar. Espírito Santo, vem me
Espírito Santo. Em seguida, nosso colega Rodolfo com a cor cinza. Rodolfo, conta um pouco para nós aí como foi essa ideia, como nasceu e como evoluiu para o resultado. Bem, quando eu recebi cinza e pensei numa emoção sobre a cor, eu pensei em melancolia e em aquele sentimento quando você perde alguém, alguma coisa, um objeto, uma pessoa, e você só existe, você chega e você só existe, não sente realmente nada. E cinza é sobre existir. Ok, então com vocês, pessoal, cinza. Os meus motivos caio na rotina. E quando lembro de você, a dor se atina. Mas eu vou sempre procurar seus olhos para me encontrar, para afugentar a dor de um mundo sem cor. Mas quando você se vai, se desfaz, o sol perde sua cor e a noite se esvai, pois sem você perco a razão. Não me sobra nem a emoção, apenas uma casca vazia
em um mundo todo cinza. Agora, em seguida, teremos o laranja, da nossa colega Isabela, né? Nas palavras de Isabela. Isabela nos conta que pensou escolher a cor laranja, no primeiro momento, que ela representasse alegria, mas depois ela passou a significar alegria e recomeço. Isso porque sentimos alegria mesmo ao passar por processos difíceis da vida. E não apenas como uma felicidade inacabável. O recomeço faz parte das nossas vidas. Com vocês, laranja. Em seguida, a nossa colega Rebeca, com a cor branco. Nas palavras de Rebeca, para ela o branco é uma cor que representa algo de bom acontecendo, sensação de leveza e tranquilidade. Com vocês, branco.
Em seguida, pessoal, temos o nosso colega Lucas com a cor rosa. Lucas, conta pra gente como foi a ideia para sua canção, como nasceu, como foi a evolução. Eu decidi escolher a cor rosa porque ela remetia a algo mais relacionado ao amor, à delicadeza. Então eu pensei em fazer uma música relacionada a esses elementos. Com vocês, Rosa. Um laço rosa cai do seu cabelo, mulher, foi como a Cinderela, à noite eu lhe segui. Corri bem perto pra te dar no cheiro, mulher, porém no horizonte tu vai sonhar. Depois de tanto indagar a minha mente na cabeça, de repente surge uma ideia e se eu corro atrás não perco essa mulher, dá um jeito que um dia esse sujeito aqui volta a ser feliz. Vem ser feliz ao lado do seu nego, meu bem, vem ser feliz ao lado do seu nego, meu bem, vem ser feliz aqui bem perto de mim, pra eu poder enfim lhe entregar o que é seu. Vem ser feliz ao lado do seu nego, meu bem, vem ser feliz ao lado do seu nego, meu bem, vem ser feliz aqui bem perto de mim, pra eu poder enfim lhe entregar o que é seu. Vou falar daqui mesmo, pessoal. Em seguida, serei eu com a cor roxo, né? E para mim o roxo tem imagem, tem cheiro, tem sensação, nostalgia e tem até um nome próprio, viu? Ou seja, ele representa alguém. Diante de tudo isso, nasceu a minha composição intitulada Saudades. Com vocês, o roxo. Pessoal, são muitas emoções, né? E por fim, para finalizarmos,
nós vamos finalizar com as composições do nosso colega Anderson. A cor do Anderson é verde, que ele pegou verde claro e verde escuro. Fez 2 nuances aí dentro da composição dele, né? Nas palavras de Anderson, essa cor verde, ela não só transmite natureza, como também traz calma, como a bossa nova do Rio de Janeiro. Além disso, temos que salvar a Amazônia, diz o Anderson, né, gente? Com vocês, verde claro, logo após verde escuro. Pessoal, infelizmente, acabou o nosso espetáculo. Digam. Que pena que acabou. Essa foi a nossa última canção, mas a gente gostaria de agradecer a todos os presentes. Obrigado por dividirem esses momentos conosco. Agradecemos o carinho de ter vocês aqui. Fez toda a diferença para o nosso espetáculo, podem acreditar, tá? Agradecemos também o nosso amigo Douglas. Uma salva de palmas. Pela imensa ajuda, né, gente? Pela disposição também, para que a gente pudesse entregar um som de qualidade para vocês, né? E também o nosso amigo Igor, que arrasou aí no baixo. Muito obrigada, Igor. Então, damos por encerrada a nossa apresentação. Boa noite, pessoal. Obrigada.